Bom dia, tudo bem? Seja bem-vindo. Ah, é tipo a Pronobis, é?
Você nem sabe que é isso que eu falo, né? Não. Então bota aí. Ah, não. Câmera na mão, agora vem no coração. Quero. Futebol, né? Primeira coisa que você vai achar. Futebol, né? Quê? É futebol, né? Não. É uma coisa que você não espera. É pior do que você pensa. Eu espero você me mandar. Mas não é pornografia. Infelizmente. Você me manda depois. Manda não. Câmera na mão, o quê? Já achei. Câmera na mão, guarda. Ah! O que é? Só tá aparecendo livros, então. Exatamente. Foi a aposta do livro paralisado que eu fui obrigado a ler. Moça! Faz sentido, não é melhor ler o Guarani, não? Moacir Clia? Moacir Clia não é um... Sim, mas não é melhor ler o Guarani, não? Ah, é. Meu Deus. Fiquei decepcionado. É muito decepcionado. Gostei não, devia ter procurado não. Sou caboclo do sertão, muito amor no coração. É mesmo? A natureza me causa um
Da cor. Thank you.
Thank you.
relaxed, you'll be all right. Porque o Bulldog russo, né? Quer dizer, não. Não mudou nada, né? Não, é porque o Bulldog eu cheguei em Paris 2 dias depois, saindo dia 24. Tá. Chegar dia 26? Pois é, não volta. Que loucura não, é essa? Não, mas não botou ainda não. Ah, tá. Que viagem, a mulher repetiu 50 vezes aí o negócio. Peraí.
Olá, Renata, tudo bem? Tudo bem. Enviar para eles. Mas deu certo. Isso aqui tá viçando, ó. O quê? Porque ele perdeu comunicação aqui. Deu exclamação. Sim. Aí eu cliquei para ver, mas. Não, clica aqui. Clica. Peraí. Não sei é o que é isso. Feche ele. É, tem do USB, qualquer coisa, sei lá. Tá. Feche o programa. Gente, eu vou ter que ajustar algumas coisas aqui no OBS. Não, preciso sair não. Sim, mas preciso tirar, o microfone, é? Não. Tá, eu já fiz. É pro Stream Deck. Isso. Você tem que iniciar o Stream Deck. Sim, acabei de fazer. Isso. Tô vendo aqui como ajeitar um negócio que parecia um probleminha no meu Stream Deck. Qualquer coisa é isso que eu tô parada.
Alô? Alô, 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 alô? Gente, daqui a pouco, às 10 horas, vai acontecer a nossa live de domingo, né? Aí, como deu esse probleminha no Stream Deck e a live vai ser daqui a pouco, eu vou dar uma saída, mas daqui a pouco a gente retorna pra fazer essa live, tá bom? Espero que vocês continuem aqui. A gente vai ter a live de conversa hoje. Até mais.